Visto que o senhor trouxe do Vaticano uma bênção apostólica papal aos membros da pastoral da comunicação, qual a importância deste fato para a pastoral em si? É muito importante a pastoral da comunicação nas nossas dioceses. Hoje nós temos que utilizar todos os recursos da técnica para anunciar o evangelho no mundo de hoje. E ao trazer aquela bênção para a pastoral da comunicação de cada diocese, aqui do nosso, da nossa sub-região de Aparecida, e também para os responsáveis pela pastoral das diversas sub-regiões do Regional Sul de São Paulo, nós quisemos com isso mostrar o apreço, o valor que o Papa Bento XVI dá aos comunicadores, aqueles que estão a serviço do anúncio do Evangelho na sua vida, mas também utilizando as modernas técnicas, os modernos instrumentos de comunicação.